Aí galera, hoje foi o dia de aprender como tirar o couro do tambaqui. Não é muito fácil não, mas aí você pega uma faca, corta em volta da cabeça do tambaqui, né? Aí você faz uma pegazinha para você usar a tronqueza. Aí só você puxar, aí alguém tem que firmar bem firme e puxar. Aí, meu amigo, você tira tudinho o couro dele, ó, como tá no vídeo aí. Você vai puxando, vai saindo numa beleza. Chega a ficar fácil. Chega devagar na selva pra evitar o espanto. Tira a branca da capanga, toma um gole pra esperar. Linha balançou, não mexe.